Fala aí, galera, beleza? Dead Fish para vocês e tô aqui para trazer o meu vídeo de comemoração aos 100 inscritos. Muito obrigado, galera. Agradeço a todos vocês, todos que me ajudaram, todo mundo que pôde dar um like, um favorito, uma divulgação no meu canal. Eu agradeço muito e eu vou tentar fazer uma obra aqui, ó. Quer ver? Olha a cena. Deixa eu renomear meu mundo aqui no Minecraft para comemoração. 100 inscritos. É, modo sobrevivência, criativo, criar novo mundo. Eu vou tentar aqui fazer para vocês ao vivo uma obra. Bolei ali mais ou menos como que vai ser. Vou tentar fazer, vamos ver se funciona isso daqui, né, galera? Não sei se funciona, cara. Primeiramente, não, vacilei, peraí. Salvar e voltar o mundo, pessoal. Me desculpem, mas eu esqueci que eu tenho que criar um mundo. Apagar, não, deixa eu ver se eu apago. Eu vou apagar, porque eu tô sem o too many itens. Mas vamos por aqui, só 100 para ser mais rápido. 100, mentira, vou pôr inscritos. Aí, modo sobrevivência, criativo, super plano, aí galera. Agora sim. Isso aí, pessoal. Tá, primeiramente, o que eu vou precisar para criar minha obra de arte? Ó, minha obra de arte, ó. Tá, que seja. Meu Bergenites aqui. Primeiramente, a lã verde. Pra destacar, né, galera? Vocês vão ver, relaxa que vocês vão ver. Uma alavanca, um redstone, repetidor de redstone e pistão grudento. Cadê aqui? Aí, galera. E areia, né? Areia. Não, esse daqui não é areia normal. Esse daqui, aí. Cadê? Agora, primeiramente, deixa eu fazer aqui. Opa. Será que vai ser certo isso daqui, galera? Nossa, que dois mais escroto, velho. Ah, meu dois, galera. Ih, tá valendo, tio. Opa, não. Ficou melhor assim, eu acho. Não, ficou não. Tá, que seja, galera. Tá, agora não, que dois, velho. Eu tô viajando. É comemoração de 100 inscritos, galera. É de 100 inscritos, eu tô fazendo de 200. Olha a cena. Vixe, pare aí, corta a brisa aí, tio. Ê, louco, tô chapadão. Tá, galera. Muito alto, eu acho, pelo menos. Aqui. Uou! Tá, o número 1. Vou fazer aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. Aê. Vamos tentar, né, galera? Tentar. Só para poder dar um jeito de agradecimento para vocês, né? 1, 2, 3. Opa, 4, 5, 6, 7. Vamos tentar fazer essa engenhoca. Não. Opa. Vamos ver. Aê, ó, meu 100 aí, ó, galera. Ah, tão vendo aí, ó, tá valendo. Agora o que que eu vou precisar fazer? Quero ver, vai ser essa parte mais difícil, né? Por que que é a parte mais difícil? O que eu vou precisar pôr aqui, ó. As pistões grudentos virados. Opa. Opa. Eu devia ter posto primeiro as pistões, né, galera? Espertão pra caralho que eu fui, né? Opa, aê. Opa. Você pensa que é fácil, galera? É, não é nem um pouco fácil. Aê. Deixa eu pôr uma lã verde aqui. Agora eu pego aqui.
Opa. Aí, agora sim foi tudo, eu acho. Ai, ai. Vamos ver no que dá aqui. Vou botar mais um aqui, mais um aqui, mais um aqui, mais um aqui. Aí. Será que tá um aqui desse lado? Isso aí, pessoal. Pera aí, eu tô fazendo merda, acho. Como que eu vou conectar tudo isso daí? Putz. Não, já sei como que eu vou fazer. Um sim ou não, galera. É assim mesmo que eu vou ter que fazer. Um sim ou não. Vamos ver. Eu não sei, como eu falei pra vocês, eu não tinha bolado nada. Eu não tinha a mínima ideia. Eu só veio na minha cabeça, eu vou fazer e já era. Opa! Opa! Deixa eu vir aqui. Ai. Deixa eu ver aqui então, né? Vamos tentar, vamos tentar. O que será que vai dar nisso daqui? Que merda que vai dar, né, velho? What the fuck? Isso, acho que um tá pronto. Vamos ver se eu consigo. Vamos ver. Acho que eu consegui conectar todos. Acho que sim, né? Será? Foi, todos. Tá. Agora o zero, né? O zero, zero, galera. O zero. Como que eu vou conectar o zero? Primeiramente, o zero vai ser aqui e aqui. Depois desses dois aqui, tem que pôr aqui. Depois aqui, aí quebra de baixo. Devo pôr um bloco aqui. Um pistão aqui. Devo pôr um bloco aqui. Um pistão aqui. Vocês devem estar pensando que em joca que eu vou fazer, né? Vocês vão querer pular pro final do vídeo pra ficar mais fácil, né, galera? Eu sei, eu conheço vocês, conheço vocês. Então falei, eu vou pular pro final do vídeo, ficar vendo esse escroto fazer essa merda aí. Aí. Porque eu tento fazer umas construçãozinhas de redstone, mas é o básico, tá ligado? Eu não sou o craque do redstone também. Mas é o que eu posso, eu tento fazer, né, galera? Pelo menos para poder trazer meus videozinhos legais para vocês. Opa, opa. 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 E como que eu vou fazer isso? Eu vou pôr mais um aqui, será? Isso aí, galera. Aí, agora eu vou pôr aqui, ó. Opa, aqui, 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 aqui. Quase lá, galera. Não se atrapalhem, não se desesperem. Estou terminando. É o Dead Fish construindo. Não rimou nada. Eu vou beber limonada. Estou terminando, está quase pronto. Minhas construção bugada, eu vou fazer. Eu tô fazendo vídeo longo, galera, mas vocês podem pular lá pro final. Não, não é obrigado a ficar vendo tudo, né? Vocês devem falar, ixi, deve ser um pé no saco fazer isso daí, velho, na boa, velho. Eu tô ligado, conheço vocês, conheço, velho. O pior é que o pistão, você devia de escolher um lado ali, não precisa, não ter que, por exemplo, vir aqui para eu poder pôr ele virado para frente aqui. Se é que vocês me entendem, né, galera? Aqui, aqui, eu vou pôr em tudo, depois eu só vou tirando, é mais fácil. Aqui, aqui. Ô, merda. Vai, tio. Vai, tio, põe. Oxana! Aê! Legal! Ai, mais um. Aí, mais um. Aí. Eu só põe aqui, põe aqui, põe aqui. E é mais um aqui. Aí, galera, que legal, gostei. Eu vou tirar um aqui, um aqui. Eu tiro um aqui, um aqui, um aqui, um aqui e um aqui. Põe um aqui. Outro aqui, tchutuf. Tchutuf. Opa. Tchutuf, tchutuf.
Tchuf, aí agora su repeater. Repeater. Opa. Todos com um delay, galera. Todos com um delay. Aprenda como fazer uma comemoração de 100 inscritos com o MongoFish, né, velho? Aí. Pronto. Agora só falta interligar o redstone entre os repeaters. Calma aí. Calma aí. Agora eu vou ter que fazer assim, fazer assim. Fazer assim. E daqui. Calma aí, galera. Opa. Aí. Agora daqui eu desço. Aí. Acho que sim. Acho que interliga já aqui, né, galera? Não é possível, né, velho? Putz, isso daqui não interliga. Mas nada que não faça não interligar isso aí, né? Vamos ver, galera. Opa, saiu um quadrado a mais aqui, galera. Relax. Aqui é pull. Pull, pull. Pull. Agora vai, eu acho. Eu acho que vai. Eu acho que vai, eu acho que vai, hein? Acho que vai. Uou. Aí, galera, interliguei o primeiro. Será que foi tudo? Foram todos? Foram todos? Opa, um não interligou. Ah, também esse por redstone ajuda, né, Fish? Aê, galera. Uou, gostei, gostei. Divertida. Como que eu podia fazer pra interligar todos os... Eu não sei como que eu podia fazer. Foi bem que podia ter um jeito, né? Mas tá bom, vamos interligar assim mesmo. Segunda parte. Aqui. Daí daqui eu vou vir, deixa eu pensar. Opa, vai ter que vir pra cá. Tem que vir pra cá. Como que eu vou interligar? Não, vai ter que vir pra frente e pro lado daí. Isso, aí. Agora aqui vem por aqui. Aqui. Opa, deixa eu quebrar um aqui. Quebrar esse aqui. Esse vem por aqui. Esse daqui. Vem por aqui, galera. Deixa eu ver. Pera aí, deixa eu ver. Se eu pôr aqui, então esse daqui vai ter que vir um mais pra frente pra não cortar o outro. Esse vai vir aqui. Aê! Esse daqui vai vir aqui. E aqui. Vamos ver? Será que vai dar certo? Vai dar certo? Eu bugui aqui. Vamos ver. Interliguei tudo. Interliguei, interliguei. Interliguei, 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 interliguei. Vamos testar então. Vamos ver. Não, nenhum funcionou, velho. Por quê? Ah, se ligar primeiro a fileira com a fileira de cima ajuda também, né? Deixa eu pegar aqui um bloco de terra. Não quero nada defeituoso na minha construção. Véi, quantos minutos de vídeo? Nossa, deu 13 minutos já, eu não terminei o bagulho. Foda-se. O vídeo é meu, eu demoro tanto que eu quiser. Aqui. Lá vai, hein? Aê, motherfuckers! Yeah! Ah, tá faltando uma coisa aqui. Tá faltando um redstone ali, né, velho? Ah, também, olha o que eu fiz, né? Aê! Acho que todos ligaram, né, galera? Ah, também os dois de baixo precisam de coisa, né? Aí, só falta a segunda parte agora. Só copiar da parte do lado, primeiro. Primeiro vem aqui. Depois vem aqui. Aí aqui. Aí. Daí do de cima vai vir um pra cá. Um pro lado e.
E aqui. Daí o outro de cima vai vir, eu acho que é aqui. Esse de cima aqui e aqui. Tô certo? Será? Será que isso tá certo, galerinha? Será que eu estou certo? Acertei. Acertei. Low. Opa. Aqui. Interligar todos eles. Uou, uou. Tudo. Deu pra uma alavanquinha para teste. E funcionou tudo direitinho. Está quase pronto, galera. Agora basta eu desativar isso daqui, desativar este, desativar este. Opa, deixa eu ver se está na mesma reta aqui. Não, daqui eu ponho mais um e aqui eu ponho esse. Tá. Daqui eu ponho um assim e um aqui com dois de delay. Põe outro aqui, outro aqui. E põe outro aqui com três de delay. Aê, galera. Acho que tá quase pronto. Põe aqui. Com um de delay. Não, com dois. Esse com três. Esse com quatro. Aí! Será que vai funcionar todos? Opa, tem alguns lá do canto que não funcionou, galera. Por que que não funcionou? Será que é muito redstone? Vou fazer o seguinte, então, né? Se eu botar aqui. Será que vai? Isso aí, galera! Esse de baixo não ligou? Não. Por quê? Se eu botar aqui. Aí. Agora liga, né, tio? Até quando se vir aqui vai ligar? Diminui dois, então. Diminui mais um. Opa, diminui mais um. Aí, tem que ser ali. Não, mas eu vou fazer mais longe. Nem que eu ponha um repetidor aqui, galera. Mas que eu vou fazer mais longe. Aí. Puxar aqui. Na alavanca. E aqui em cima? Por que não tá ligando, tio? Tá ligando ali em cima, cara. Põe um aqui. Agora não é possível que não esteja ligando tudo. Aí, agora acho que tá. Tá bom então. Tá nóis, ó, um bugado aqui. Aí. Agora eu vou pegar a areia e vou pôr a areia aqui. Areia aqui. Opa, para, tio. Ah, Luke, sou foda, galera. Oh, sou foda. Aí, é só ficar assim, ó. Isso aí, ó. Daí encheu aqui. Isso, agora eu faço aqui, ó. Depois eu tiro aquele excesso ali. Deixa eu pegar aqui. Colocar aqui. Quase lá, galera. Relaxa, relaxa aí, relaxa.
Tem tempo ainda pra vocês verem meu vídeo. Eu sei que vocês têm tempo. Vocês têm a vida inteira pela frente. Aí, galera. Agora eu pego e faço assim, ó. Ó. Opa, ali ficou dois pra lá, então tem que fazer dois pra cá pra ficar igual. Gosto tudo igual, galera. Gosto tudo igual, tá ligado? Aqui. Opa. Por quê? Por quê? Porque eu sou foda. Opa, sobe, tio. Não posso ficar fora. Não posso ficar fora, cara. Não posso. Calma. Aí, faltando dois pra acabar. Bem aqui. Não. Não gosto nada errado, falei. Opa, tá o buraco ali já. Tá nós. Deixa eu pegar aqui então e fazer assim, ó. Calma aí, galera. Relaxa, relaxa. Relaxa. Mais uma, só mais uma carreira. Que veio dar tudo errado no final. Nossa, imagina que mancada, galera. Opa, aí, está pronto, galera. Está pronto aí, ó. 5, 4, 3, 2, 1. Uou, 100 inscritos, galera! Muito obrigado a todos que se inscreveram no meu canal. E olha lá, mais uma vez, só pra ficar legalzinho, ficar legalzinho. 100 inscritos, galera! É isso aí! Muito obrigado, vamos ver se dá pra fazer mais uma vez. Se não der, eu encerro o vídeo. Uou, acho que não vai dar. Aê, galera, eu vou ficar assim até acabar as areias, ó. Opa. Vai. É divertido fazer isso daqui, né? Tá, mas que seja, pessoal, é isso aí. Muito obrigado, foi isso daqui, foi só uma brincadeira mesmo. Muito obrigado a todos que se inscreveram no canal, todos que estão ajudando, que ajudam. Eu agradeço demais mesmo de coração, que isso incentiva muito, me ajuda muito, galera. Beleza? Falou, valeu, não esquece daquele like, daquele favorito para continuar incentivando o trabalho. Até mais, tchau, tchau, fui.